Boa tarde, pessoal. Dando continuidade ao CDATM Talk. Hoje a gente vai conversar um pouquinho com a professora Bianca de Leão. Ela é especialista em DTM, mestre e doutora, e ela veio conversar um pouquinho com a gente aqui sobre o bruxismo. Boa tarde, professora Bianca. Boa tarde, professor Killian. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite e trazendo agora esse assunto que é tão relevante aí para a nossa área de atuação, né? Eu gostaria de iniciar fazendo a primeira pergunta para você. A primeira coisa, o que é o bruxismo e quais são as principais características dele? Então, é importante a gente primeiro diferenciar, né? A gente tem basicamente duas atividades ditas como bruxismo, né? O bruxismo da vigília, que acontece durante o dia, e o bruxismo noturno, né? Que acontece durante o sono. Hoje a gente vai falar aqui basicamente do bruxismo noturno, né? Então, acontece durante a noite, o paciente passa a contrair a musculatura involuntariamente, né? Sob a forma de apertamento ou de ranger dos dentes. E isso, sem dúvida nenhuma, acaba afetando a qualidade de sono dele. Ótimo. Ainda falando sobre diagnóstico, sobre o bruxismo do sono propriamente dito, né? Qual a melhor maneira da gente fazer o diagnóstico dessa patologia? Basicamente, a gente pode realizar um exame de polissonografia, que é realizado no laboratório do sono, com sensores de masseter, né? Mas a gente sabe, como especialista, né, que nem sempre esse exame acaba sendo conclusivo, né, para a identificação do bruxismo. Então, a gente sempre tem uma série de perguntas que a gente faz para o paciente, e características, né, que o paciente acaba nos contando, como a dor, a dor ao mastigar logo pela manhã, um cansaço mandibular, né, dores de cabeça logo ao acordar. Tudo isso são características que acabam levando a um diagnóstico de um provável bruxismo do sono. Quanto ao tratamento, né? Quais que são as melhores opções de tratamento para essa patologia? Então, é importante a gente tocar nisso, porque erroneamente a gente acaba vendo, né, nas redes sociais circular algumas informações que não condizem com a realidade, né? Por exemplo, placa, né? A maioria dos pacientes que nos procuram os especialistas, né? Eles já vêm usando uma placa, né? Então, já dormem com essa placa. É importante a gente entender que essa placa não tem por objetivo o tratamento do bruxismo, né? Essa placa, ela acaba sendo um auxiliar para a gente controlar as consequências desse bruxismo, né? Então, controlar desgaste dentário, ela tem por outros objetivos, as questões musculares, né? O paciente refere dor nessa musculatura e não exatamente na causa do bruxismo. Por exemplo, se esse bruxismo está relacionado, por exemplo, a um quadro de apneia do paciente, né? Apneia ou hipopneia, que é bem comum, então a gente precisa tratar essa apneia e a hipopneia do paciente, fazer um controle disso, para que o paciente tenha como um benefício a melhora no bruxismo, tá? Outra coisa que também erroneamente a gente tem visto com frequência a informação é que a ortodontia, colocar aparelho ortodôntico ou, né, seria uma ferramenta para o tratamento do bruxismo, e isso é completamente equivocado, né? Então, a gente sempre fala, o bruxismo, tanto da vigília quanto o bruxismo noturno, ele precisa ser avaliado por um especialista para que a gente possa tratar da maneira mais adequada, melhorando a qualidade de sono do paciente, melhorando a qualidade de vida do paciente.
E quais são os impactos da doença, de maneira bastante abrangente agora falando, quais são os impactos da doença frente à saúde geral do paciente? Basicamente, o paciente ele dorme, né, muito pior. Os pacientes com bruxismo referem muito frequentemente um sono agitado, um sono que não é reparador. E a gente sabe, a literatura traz para nós essa informação, que isso acaba gerando, né, ou exacerbando quadros de dor que porventura ele já tenha, né? O paciente que não dorme bem, ele acaba ligado a isso, né, como uma doença comórbida, né? O agravamento das doenças gastrointestinais, distúrbios psiquiátricos, agravamento dos distúrbios neurológicos, agravamento dos distúrbios endócrinos, muito frequentemente agravamento nos quadros de dor, né? A gente sabe o quanto o sono ele vai agir na reparação, né, de todos esses quadros. Certo. E agora uma pergunta um pouquinho capciosa aí, para a gente fazer uma provocação e deixar essa provocação em aberto aí para os nossos ouvintes discutirem, que ao longo da semana sempre vem algumas perguntas aí para nós. Quanto à toxina botulínica, né? O que você tem a falar sobre o tratamento do bruxismo com a toxina botulínica? Boa pergunta, provocativa, né? E o que a gente sabe é que tanto a placa, quanto a toxina, quanto qualquer outra terapia, né? Ela não vai tratar o bruxismo propriamente dito. Ele vai tratar alguma consequência, né? Então, é sabido que o bruxismo ele não tem cura, ao contrário do que as pessoas buscam, né? A cura, ela tem controle. Então, os pacientes, ora, vão estar melhor controlados em relação a isso, e ora, vão precisar dessas terapias de apoio, né? Porque estão em piores situações, né? Agora a gente vê, né, nessa época de quarentena, onde as incertezas são grandes, onde as pessoas estão com medo, enfim, estão nas suas casas, aumentou bastante os casos, os relatos de pacientes com queixa de bruxismo, né? Muito por conta dessa situação atual que a gente está vivendo. Então, hoje, né, é uma época onde a gente vive grandes problemas relacionados a isso. Excelente. E para encerrar, uma última pergunta, que eu acho que é muito importante, né? Exatamente qual o papel, né, do especialista, né, ou qual que é o papel do cirurgião dentista frente à patologia, né? Eu acho que a gente precisa entender um pouquinho isso, até para que a gente saiba que a gente precisa, assim, ter uma multidisciplinaridade no nosso, tanto no nosso diagnóstico quanto na nossa conduta terapêutica, né? Então, na sua opinião, né, qual que é o papel do odontólogo ou do especialista em DTM frente aos pacientes com bruxismo? A gente precisa entender, né, o contexto, de que maneira que esse bruxismo está acontecendo, por que ele ocorre, né? Nisso, o papel do especialista é essencial, sem dúvida nenhuma, tá? Para que possa gerenciar esse controle, gerenciar a melhor forma das consequências desse bruxismo, né? A gente tem um pouco de receio em relação à banalização do tratamento, né? Desse controle. Então, a banalização, eu trato com placa, né? Como a gente falou aqui, não há tratamento do bruxismo com placa, né? Então, a importância da gente realmente ter um diagnóstico correto e ter um profissional que acompanhe, né, que possa ver esse paciente de maneira integral. Excelente. Né? Essa a importância. É fundamental que a gente entenda que as áreas de atuação elas têm que estar conexas, mas que
o paciente ele tem que ter um rumo, né? E quem determina isso é quem faz o diagnóstico. Então, nós, como especialistas, temos que estar à frente disso sempre, né? Muito bom. Muito bem colocado, professor. Eu te agradeço mais uma vez e em breve estaremos juntos aí para uma próxima conversa. Muito obrigado, uma boa tarde. Com certeza. Boa tarde, todo mundo.